إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، برزاد جيرماوش، الله سبحانه وتعالى منسيونا نسيو ليفرو نو قرآن الكريم نسوا بلافرا الله ديج وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الله سبحانه وتعالى ديج الله ننكريو وش جينش يش سير جمانوش يش سابتو پارا سوا أدوراسان وناسو أبجيتيفو اد أدورار الله سبحانه وتعالى دفزير تودو أكيلو que Allah subhanahu wa ta'ala gosta, tudo aquilo que satisfaz a Allah subhanahu wa ta'ala, este é o nosso objetivo aqui na terra. Se vivermos aqui na terra e conseguirmos fazer tudo e não conseguirmos adquirir a satisfação de Allah, não adorarmos Allah, então não cumprimos com o nosso objetivo, não cumprimos com o nosso objetivo, falhamos. Este aqui é o maior fracasso. Muitas pessoas ficam tristes, ficamos tristes quando falhamos, quando reprovamos alguma prova, quando perdemos algum negócio. Mas a maior perca que o ser humano pode ter é esta, é sair deste mundo enquanto Allah subhanahu wa ta'ala não está satisfeito com ele. Nós vivemos neste mundo por momentos temporários só. Momentos temporários só. Pensamos que é muito tempo, mas não é. É simplesmente uma ilusão. O nosso caminho, nós vamos voltar para Allah subhanahu wa ta'ala. Dele viemos e para Ele vamos voltar. Podemos fazer outras coisas na terra, não há problema, desde que não são coisas que Allah subhanahu wa ta'ala não gosta. Temos que nos afastar disto. E Allah subhanahu wa ta'ala, prezados irmãos, não nos deixou de mãos abanadas. Allah não nos deixou sem guia nesta terra. Allah subhanahu wa ta'ala enviou livros e Allah enviou mensageiros para explicar esses livros. Isto é uma bênção que Allah subhanahu wa ta'ala deu a esta umma. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. الله سبحانه وتعالى ديش كالله أغرسيو شكرينش ديو أما بوا نوفا أما بنسو وشكرينش كواندو الله انفيو أم منسجيرو دينتر ديلش o mensageiro que é humano. Para quê? Para ler os versículos de Allah, para ensinar os versículos de Allah, para explicar os versículos de Allah. E depois Allah diz: e antes disso as pessoas estavam numa perdição. Sem a guia de Allah subhanahu wa ta'ala vamos estar perdidos. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim, no Surat al-Baqarah: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ هُدَى مِنِّي فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ. Allah subhanahu wa ta'ala diz que as pessoas que estão a viver na terra, se vier uma guia de Allah, quando vier uma revelação de Allah, nós devemos seguir esta revelação. E as pessoas que seguem a revelação de Allah, que seguem o guia, o huda, o hidayah de Allah subhanahu wa ta'ala, essas pessoas não terão medo e não estarão tristes. São aquelas pessoas que irão viver na paz neste mundo e no outro mundo também, se Allah subhanahu wa ta'ala quiser, prezados irmãos. Por isso, em tudo devemos procurar, em tudo devemos procurar no Quran al-Karim, que é o modo de vida completo que nós temos. Inúmeras lições tem no Quran al-Karim.
É lá onde nós devemos nos basear, na palavra de Allah e no sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Só assim é que nós vamos estar bem guiados. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim: فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ. Allah subhanahu wa ta'ala diz: tenham cuidado aquelas pessoas que vão contra a sua ordem, contra a ordem de Allah e contra a ordem do mensageiro sallallahu alaihi wa sallam. Se nós formos contra a ordem de Allah e do seu mensageiro, Allah diz: há de vir um grande fitna, há de vir uma grande tentação, ou há de vir um castigo para nós. Às vezes pode vir sem nós percebermos, prezados irmãos. Das coisas que o Coran al-Karim vem a ensinar, algo que faz parte da natureza humana, todo ser humano deve fazer isto, como nós sabemos, é a convivência entre um homem e uma mulher. E é assim como a humanidade começou. Allah subhanahu wa ta'ala criou Adam alayhi salam. E de Adam, Allah subhanahu wa ta'ala criou Hawa, a sua esposa. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim, no Surah An-Nisa, logo no início, Allah diz: Ya ayuhan nas, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah subhanahu wa ta'ala diz que, Allah subhanahu wa ta'ala diz: oh, vocês que são crentes, ya ayuhan nas, oh pessoas, temam a Allah, temam o vosso Senhor, qual aquele Senhor que vos criou, que vos criou de uma pessoa só, e desta pessoa خلق من نفس واحدة وخلق منها زوجها. E desta pessoa Allah subhanahu wa ta'ala criou a sua esposa, e de um homem e da sua esposa Allah subhanahu wa ta'ala depois fez com que a humanidade multiplicasse e criou muitos homens, criou muitos homens e criou muitas mulheres também. Aqui, prezados irmãos, podemos ver algo importante, que é: o ser humano, o homem e a mulher sempre foram companheiros um do outro. Allah subhanahu wa ta'ala criou Hawa para ser companheira de Adam. Não criou para lutarem, não criou para discutirem, para disputarem, para ver quem é melhor que quem. Não. Mas sim criou o companheirismo. Devem ser companheiros. Allah subhanahu wa ta'ala agraciou, isto é um ni'ma, é uma dádiva que Allah subhanahu wa ta'ala dá, que Allah subhanahu wa ta'ala deu aos crentes. Allah subhanahu wa ta'ala, num outro surat, no surat Al-A'raf, Allah diz: Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah subhanahu wa ta'ala a referir as esposas, os maridos e mulheres, Allah subhanahu wa ta'ala diz que vocês são como uma vestimenta para elas, uma roupa, e elas também são como uma vestimenta para vocês. O que isto significa? Libas, uma coisa que veste-se. Pode haver vários significados aqui. O Coran al-Karim, porque a palavra de Allah tem vários significados e todos eles são corretos. Das coisas mais importantes que nós podemos ver deste versículo é que os homens foram criados para viver com as mulheres, e as mulheres também para viverem com os homens, para protegerem-se uns aos outros, para protegerem-se uns aos outros, para viverem bem, para esconder os segredos, para guardar os segredos, para terem uma boa convivência. Esta é que é a base, esta é que é a base do casamento no Islã. Esta aqui é a base do casamento para os seres humanos em geral. A união do homem e uma mulher deve ser para isto, para melhorar a tua vida, não para piorar. Deve ser uma relação que tem harmonia, que tem amor, conforme vamos ver adiante. Allah subhanahu wa ta'ala também diz no surat Al-A'raf: وَجَعَلَ مِنْهَا زَوْجَهَا لِيَسْكُنْ إِلَيْهَا. Allah subhanahu wa ta'ala diz: e Allah criou a esposa para nós vivermos com elas. Para vivermos com elas, quer dizer, quando Allah diz viver com elas, vamos passar muito tempo. A pessoa, quando está em casa, passa muito tempo lá, onde vai dormir, onde vai comer. Então,
deve ser um momento e deve ser um local de paz. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا وَجَعْلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Allah subhanahu wa ta'ala diz: e dos sinais de Allah e das evidências da existência de Allah subhanahu wa ta'ala, Allah diz que Allah criou esposas do mesmo género que os homens. Isto é, Allah subhanahu wa ta'ala não nos ordenou, não criou outros animais para nós irmos acasalar com outros animais. Não. Allah não fez isto. Nem jin, nem nenhum animal, não. Homem, mulher, humanos. É assim que tem que ser. Homem com homem, não. Mulher com mulher, não. Allah subhanahu wa ta'ala criou a mulher para viver com o homem de boas maneiras. E Allah, isto é um dos versículos de Allah. E Allah diz: وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Allah diz: e Allah criou entre o homem e a mulher aquilo que chama-se مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Quando nós vamos ver os livros de Tafasir, Ibn Abbas radiyallahu anhu, um dos sahabas mais prominentes, um dos sahabas que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez dua para ele, disse: oh Allah, faça Ibn Abbas perceber a religião, faça ele perceber o Coran. E esse dua, claro, foi aceito. Ibn Abbas radiyallahu anhu, ele diz: mawaddatan, diz que Allah subhanahu wa ta'ala criou amor entre um homem e uma mulher. É importante haver amor entre um homem e uma mulher, extremamente importante. E ele diz: warahma, e misericórdia. O que isto quer dizer, prezados irmãos? O homem e a mulher devem ter uma boa relação, warahma, e devem se tratar com misericórdia, de boas maneiras. De boas maneiras. Casamento não é guerra, embora em alguns sítios parece que é guerra, mas não pode ser assim. Allah diz amor e misericórdia, boas maneiras, tratar sempre as mulheres de boas maneiras. Abu Hurairah radiyallahu anhu narra que o profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam disse: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse que um crente não deve ter desgosto, ou não deve ter uma certa inimizade com outra crente, querendo dizer com a sua esposa. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que se tu veres algo na tua esposa que tu não gostas, ou numa crente, pode ser filha, pode ser mãe, não há problema, mas se tu veres algo que não gostas, hás de ver outra coisa que tu gostas. Então procura aquilo que tu gostas. É claro, ninguém é perfeito. Quando tu olhas para a mulher, para a filha, não gostas de uma coisa, saiba que tu também não és perfeito. Também tem coisas em ti que ela não gosta. Vice-versa, né? Também acontece. Os dois devem pacientar um com o outro. Deve ser assim. Fala-se mais dos homens, porquê? Porque os homens é que têm mais responsabilidade. Podem ter mais direitos, mas se têm mais direitos é porque têm mais responsabilidades também. Uma coisa envolve a outra. Tem mais direitos, tem mais responsabilidade. É assim que tem que ser. Portanto, não andar não andarmos a falar mal da esposa: não gosto de ti, essa não presta, quero outra, divorcia, por aí, dá tua lá, esquerda, direita, só porque viu uma, duas coisas que não gosta. Não é assim. O Islã não ensinou isto, né? Assumimos que ninguém obrigou ninguém a casar. Assumimos, porque no Islã é assim, né? Não se obriga a casar. A pessoa casa porque quer. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, o que ele disse? Ele disse: tunkahul mar'atu li arba. Disse que a mulher pode ser, tem quatro coisas que levam um homem a casar com uma mulher: limaliha, wali jamaliha, wali hasabiha, wali diniha. Diz: um homem pode casar com uma mulher por causa da sua riqueza, por causa da sua beleza, por causa do seu estatuto social, ou por causa da sua religiosidade. E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: fadfur bidati din taribat yadak. O profeta sallallahu alaihi wasallam aqui usou uma expressão interessante. O profeta não disse: escolhe aquela que tem din.
O profeta disse, mais ou menos, que a vitória está com aquela que tem din. Ou a alegria, a satisfação está com aquela que tem din. Então escolhe aquela que tem din e vai estar feliz. Portanto, se tu escolheste a mulher porque é bonita, mas não tem din, então depois não podes reclamar. Não deve ser assim. Tu tens que escolher. Segue os conselhos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Como ele disse, aí vamos estar já no caminho certo. Imam al-Nawawi, rahimahullah, ele diz que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqui proibiu o homem a não gostar da mulher por causa de uma ou duas coisas. É proibido haver esse desgosto dentro de casa, né? Porque às vezes isso acontece. Tu vês duas pessoas estão juntas, mas parece que não estão juntas, né? Os corações não estão ligados. Isto não é casamento, não é aquilo que o Islã queria ou quis instituir. Não é isso. Chega em casa, zanga. A mulher zanga, o marido zanga, não tem que ser assim. Abu Hurairah radiyallahu anhu narra que o profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam disse: Man kana yu'min billahi wal yawm al-akhir fa idha shahida amran falyatakallam bi khairin aw liyaskut. O profeta sallallahu alayhi wa sallam disse: aquela pessoa que acredita em Allah e acredita no juízo final, acredita em Allah, sabe que Allah subhanahu wa ta'ala existe, acredita no juízo final, quer dizer, a pessoa sabe que tudo aquilo que eu estou a fazer aqui no dunya, vou ter que responder perante Allah. Tudo aquilo, Allah está a ver, e Allah vai me questionar, e Allah vai me julgar. A pessoa que tem isto na cabeça, a pessoa que tem isto no coração, o que o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse? فَإِذَا شَهِدَ أَمْرًا فَلْيَتَكَلَّمْ بِخَيْرٍ أَوْ لِيَسْكُتْ. Se tu veres algo, ok? Que não gostas, algo que tens que comentar, o profeta disse: فَلْيَتَكَلَّمْ بِخَيْرٍ. Então fale coisas boas, fale de uma maneira boa. أَوْ لِيَسْكُتْ. Ou então mantenha-te calado. Se não são coisas boas que vão sair, então a melhor coisa é manter-se calado. Certa vez, Aisha radiyallahu anha, o profeta sallallahu alaihi wasallam estava em casa dela. E o profeta sallallahu alaihi wasallam recebeu um presente, que era de uma das outras esposas, que era uma tigela com um pouco de comida, como a outra esposa fez, enviou para o profeta sallallahu alaihi wasallam. E era uma comida que o profeta sallallahu alaihi wasallam gostava. Aisha radiyallahu anha, umma al-mu'minin, ela, quando estava a pegar a tigela, por causa dos ciúmes que ela tinha, deixou a tigela cair, partiu-se de propósito. O profeta sallallahu alaihi wasallam sabia que ela fez de propósito. E o que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez? Não zangou, não levantou a voz com ela, não lhe insultou. O profeta sallallahu alaihi wasallam sorriu para ela. Sorriu e disse: olha o que a Aisha fez. De uma maneira boa. Para quê? Para evitar confrontos. Para evitar inimizades dentro de casa. É esta a conduta do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala ordena-nos no Quran al-Karim. Allah diz: وَآشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Allah diz: e vivam com elas de boas maneiras, de bons modos. Vivam com as suas esposas de bons modos. Tratem bem as suas esposas. Bil ma'aruf. فَإِنْ كَرَحْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. E Allah subhanahu wa ta'ala diz: e se vocês verem algo que não gostam, se não gostarem das esposas, lembrem-se. E Allah diz que é possível, ou as tantas, vocês estão a desgostar de algo que Allah subhanahu wa ta'ala pôs nisso muito khair. As tantas, a pessoa não sabe. Estás a desgostar da tua esposa, uma atitude que ela fez e tu não gostaste, às tantas Allah subhanahu wa ta'ala pôs khair naquela ação, naquela atitude ou naquele devido comportamento. Portanto, a paciência é extremamente importante para os dois lados. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim: os homens têm uma certa responsabilidade sobre as mulheres. Qawwamun. Qawwamun, não existe uma tradução direta para a língua portuguesa. Então vamos tentar traduzir
daquilo que é, de uma maneira que possam fazer as pessoas perceberem. Como dizemos, a palavra de Allah subhanahu wa ta'ala não se traduz. O Qur'an al-Karim não é algo que se traduz, é a palavra de Allah. Traduz-se o significado do Qur'an al-Karim, isto sim. Isto pode ser traduzido. O que o Qur'an al-Karim está a dizer? Portanto, às vezes uma palavra, vamos traduzir em frases, às vezes uma página inteira. Porque é isto que aquilo significa. Quando dizemos, qawwamuna 'ala an-nisa, os homens são responsáveis pelas mulheres. Têm um certo direito sobre as mulheres. Tem também obrigações sobre as mulheres. E Allah subhanahu wa ta'ala diz, porque Allah subhanahu wa ta'ala, de certa forma, elevou os homens. Fomos a ver, todos os profetas, todos os anbiás foram homens. Todos eles. E Allah subhanahu wa ta'ala diz também, وَبِمَا أَنْفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ. E porque os homens também cuidam e tomam conta das mulheres, em termos monetários. Esta é a obrigação dos homens. No Islam é a obrigação. Por mais que a tua mulher seja multimilionária, se ela disser que tu tens que comprar roupa para mim, tu tens que ir comprar roupa para ela. O dinheiro dela é dela. O teu dinheiro é dos dois. Tu tens que dividir com ela. E ela não tem que dividir contigo. É assim que funciona no Islam. Hoje em dia, por causa... Vemos o quê? Muitas ideias, né? Globalizadas, feministas, por aí, o que acontece? Tentam igualar homem e mulher, né? Dizer que homem e mulher é igual, os dois vão contribuir 50%, 50%, um dia um cozinha, outro dia um cozinha. Bom, não é assim. Não está certo. No Islam não é assim. E na humanidade também não é assim. A mulher tem seu papel. O homem tem o seu papel. Um papel não é mais importante que o outro. Os dois são igualmente importantes. Os dois são importantes. O papel do homem, o papel da mulher é importante. Em algum momento, alguns papéis podem ser trocáveis. Pode ser. Alguns, não todos. Porque o homem não pode fazer filhos, mesmo se quiser. Não é possível, né? Não consegue. Mas outros papéis é possível. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, às vezes, o que ele fazia? Ajudava com os trabalhos de casa. Ajudava com os trabalhos de casa. É isto que o profeta fazia. Isto, varrer... Ajudar a lavar roupa. São coisas que nós devemos tentar fazer para facilitar a mulher. Às vezes, o que acontece hoje em dia? Por mais que a mulher esteja doente, por mais que esteja cansada, ainda obriga, sai da cama, cozinha, lava roupa. Não é assim. Por quê? Porque é tua obrigação, é tua obrigação. Tá bom, por mais que seja obrigação, mas uma pessoa que pensa, né? Sabe o quê? É tua obrigação, mas eu também, se tu podes facilitar, facilita. É bom, este é o exemplo que o profeta sallallahu alaihi wa sallam deu. Não andava a exigir coisas assim, ver a mulher doente, andar a obrigar ela a cozinhar, andar a obrigar a fazer certas coisas. Não é ético, não é esta a prática do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Não foi isto que o profeta sallallahu alaihi wa sallam ensinou. No hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: وَلَا تَنْسُوا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Já é um ayat do Quran, onde Allah subhanahu wa ta'ala, o que diz? Allah subhanahu wa ta'ala diz: e não esqueçam as graças que Allah subhanahu wa ta'ala deu a vós, quer dizer, ao casal. E lembrem-se que Allah subhanahu wa ta'ala está a ver. Allah está a ver tudo aquilo que nós estamos a fazer. Todos os maus tratos, todos os bons tratos, Allah subhanahu wa ta'ala está a ver. Certa vez um homem perguntou ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: ya Rasulallah, ma haqqu zawjati ahadina. Perguntou: qual é o direito das nossas esposas? Quais são os direitos delas? E o profeta sallallahu alaihi wa sallam respondeu: qala tut'imha idha at'amta. Dá de comer à tua esposa quando tu deres, quando tu também comeres. Isto é, divide a comida que tu tens para ela também. Wa taqsuha idha iqtasaita. E dá, aquilo que tu tens de vestir, também tens de dar à tua esposa para vestir. Wa la tadrib al-wajha wa la tuqabbih. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam proibiu e disse: e não batam as mulheres na cara e não falem mal com elas. Não batam as mulheres na cara e não falem mal com elas. E em outra narração, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: wala tadrib. Isto é, não bate as esposas. Não é algo que devemos fazer. Aqui o profeta sallallahu alaihi wa sallam mencionou duas coisas proibidas. A primeira é
وَلَا تَدْرِبَ الْوَجْهَ. Não bater a esposa. Não ser agressivo com ela. Tu quando casas, não é que ficaste dono de uma mulher. E a mulher também não ficou, não é dona de ti. Certo? Tem certos direitos e obrigações. Mas Allah subhanahu wa ta'ala criou-nos como servos dele, de Allah. Servos de Allah. Como servos de Allah somos livres. Não é que a esposa casou, o homem casou, estão presos um com o outro até para sempre. Não pode, não é assim. Então não podemos tratar como se fossem objetos. Não podemos tratar as mulheres ou os homens como se fossem objetos, como se fossem animais, como se não tivessem direitos. Porque tem. É filha de alguém. Um dos meus professores, Hafidhahullah, deu um critério muito interessante para o casamento. Isto, basicamente, acho que pode resumir toda a palestra e todas as questões que alguém pode ter em relação ao casamento. Como deves tratar a tua esposa, como deves tratar o teu filho. É só pensares a seguinte coisa, muito simples. Se fosse a tua filha, como é que tu ias gostar que ela fosse tratada? Pensa isso. Se fosse tua filha, ias gostar isso que tu estás a fazer à tua esposa? Tu ias gostar que alguém fizesse a tua filha? É só pensares. A resposta é de vir logo. Logo, logo. Aí tu vais saber como agir. Tua filha, teu filho, se for a mulher, tu aí logo vais saber. Se tu não ias gostar que a tua filha fosse tratada de tal forma, então não trata a tua esposa, porque ela é filha de alguém. Porque ela é irmã de alguém. Ela é mãe de alguém também. Tu ias gostar de ver a tua mãe assim? Se sim, então a resposta está aí. Está muito clara. Está muito claro este critério. É algo que deve ficar connosco. Inshallah. E o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, aqui disse também, وَلَا تُقَبِّهِ. E não falar mal com elas. O profeta proibiu falar mal com as esposas. Insultar, mencionar, chamar ela de nomes pejorativos. Não precisamos mencionar, todos nós conhecemos esses nomes. E não devem ser mencionados em casa. Em nenhum momento. Em nenhum momento. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, disse, خيركم خيركم الى اهل لاهلي. O melhor de vós é o melhor para a sua família. Esse aqui é o melhor. Melhor para a sua família. Parece que hoje em dia trocamos. O que acontece? A pessoa, quando está fora de casa, é muito bom, sorridente, é bom amigo, trata todo mundo bem. Chega em casa, de repente virou Dajjal já. Chega em casa, começa a mandar vir. Todos até fogem. Parece que chegou o leão já. Bate com as portas, grita. Hein? Começa a tirar toda a sua zanga que apanhou lá fora dentro de casa. Não é assim. A pessoa entra em casa com kalima. Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Entra. Assalamu alaikum. Que a paz esteja convosco. A pessoa entra a trazer paz para o seu lar. Deve entrar assim. Chegou, todos os problemas têm que ficar fora. Não é para levar os problemas para resolver em casa. As pessoas de casa não têm culpa se o teu dia correu mal. Estão lá para aliviar-te. Não para chegar, começar a zangar por aí. Isto não é uma conduta islâmica. Não é a conduta do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Não é algo que nós devemos ter também como princípio. Devemos tentar ser os melhores para as esposas, para os filhos, para os pais. Tentar ter a melhor conduta possível dentro de casa. Isto aqui é o sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Também, só para terminar, em relação ao nikah e em relação ao talaq, ao divórcio, são duas coisas que envolvem cinco coisas, cinco regras do Islam, né? Vamos perceber isso daqui a pouco. São cinco regras que nós temos no Islam. Temos uma coisa que é obrigatória, uma coisa que é recomendável, uma coisa que é proibida, uma coisa que é detestável e uma coisa que é permissível. Cinco coisas. Okay? Obrigatório. Fazer namaz é obrigatório. Fazer sunnat é recomendável. Beber álcool é proibido. Certo? Dormir muito é detestável. Comer é permitido. A pessoa pode fazer, não há problema. Quando se trata do nikah, o nikah pode ser uma dessas cinco coisas. Em certas ocasiões, o nikah pode ser obrigatório para ti. E pode ser recomendável também. O profeta sallallahu alaihi wa sallam aconselhou o nikah. Aconselhou. E se a pessoa está numa situação em que tem que casar, e tem possibilidade, então é obrigatório, tens que casar. Agora, se está em condições que não pode casar, então também é proibido, a pessoa não pode casar. Isto também envolve para o talaq. Digo isto porque tem um hadith, mais ou menos hadith, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz que
abghadu halalu inda Allah at-talaq. Que dizem que aquilo que Allah subhanahu wa halal, aquilo que é permitido, mas Allah não gosta, é o talaq. Esta não é uma narração que vem do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Não é dele. Então não é algo que podemos dizer que sim, é verdade. Não. É um hadith, é uma narração fraca. Quando se trata do talaq, prezados irmãos, pode ser obrigatório, pode ser recomendável, pode ser detestável, pode ser proibido e pode ser permitido. Se a tua esposa é alguém que não faz salat, não quer, né? Tu incentivas por aí, que tem maus comportamentos, pratica haram ou faz zina, aí claro, é obrigatório, tens que separar dela, até é recomendável. Agora, se tens uma situação em que estão os dois casados, são boas pessoas, os dois têm din, têm problemas, mas pode-se resolver, aqui não é aconselhável apressar o talaq. Digo isto porquê? Porque certas vezes acontece certas situações em que as pessoas ficam presas umas às outras enquanto já não existe amor entre elas. Isto também não é algo recomendável no Islã. Temos o exemplo, a esposa de Thabit bin Qais, radiallahu anhu, o que ela disse? Ela foi ter com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e disse: Ya Rasulallah, Thabit bin Qais, la ashku fi dinihi wa la fi khuluqihi. Ela disse: Eu não reclamo Thabit bin Qais, não estou a reclamar da sua religiosidade. Era uma pessoa religiosa. Não estou a reclamar da sua conduta. Era uma pessoa que tinha uma conduta boa. Mas ela disse: Walakinni akrahu al-kufra fi al-islam. Ela disse: Mas eu tenho receio de não tratar bem a Thabit bin Qais. Por quê? Porque eu não gosto dele. Não tem amor. Eu não gosto dele. Não lhe vou tratar como eu ia tratar alguém que existe amor. E o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui, então, separou os dois. Disse, tá bom, se é essa situação, separou os dois. E nós vemos que o amor é importante. Se duas pessoas já não estão a dar, não devem forçar. Porque a situação vai piorar. Vão acabar por se matar as tantas. Acontece. Allah se permitiu o talaq, se permitiu o khulu, a separação, por algum motivo. O profeta sallallahu alaihi wasallam também divorciou-se. Não é vergonha nenhuma divorciar-se. Não é algo que, embora algumas pessoas digam, vê lá aquele, divorciou-se, é uma pessoa divorciada por aí. Mas não, o profeta foi divorciado. Vamos apontar dedo a ele? Claro que não. Claro que não. Quando há motivos válidos, deve ser feito. Quando não há motivos válidos, também não deve ser feito. Mas não obrigar as pessoas. Conforme estivemos aqui a falar, o casamento deve ser uma relação de harmonia entre homem e mulher. Se não há isto, então o objetivo do casamento foi embora. Que Allah subhanahu wa ta'ala guie a todos nós para o caminho certo e faça-nos seguir o sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka wa anta khairul mas'ul an tansur al-islam wal muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna tiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma nil khulafai al-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansairi sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Ibadallah, inna Allah ya'murkum bil-ihsani wa ita'idhi al قربة وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.